Sanxaba é o sinal de unidade. Sua figura, assim como seus milagres, não tem limites geográficos nem fronteiras religiosas. Muitos cristãos, não apenas os maronitas da Terra Santa, foram para Isefia, no Monte Carmelo, e para Belém, para celebrar esse santo muito popular no Oriente Médio. Esse é um dia de grande alegria, a oportunidade de se dar importância não apenas à pessoa, ao homem, mas a Deus, à sua glória, pois escolheu esse santo, essa pessoa. A sua glória que ha scelto questo santo, que ha scelto questa persona. Figura de grande destaque na igreja maronita, escolhido por Deus, como sublinhou o pároco da cidadezinha ao lado de Haifa, para levar um sinal ao povo na época em que ele vivia. Sanxaba não precisa de apresentação, pois no mundo inteiro se fala dele por tudo aquilo que ele faz. É doutor do paraíso pelos seus milagres. Ele cura as pessoas, cristãos, muçulmanos, drusos. É fantástico, é especial. He cures a lot of people, Christians, Muslims, Druzes. You know, it's amazing. It's a very special one. And... Na Terra Santa, a comunidade maronita conta com 11 mil fiéis espalhados por Israel, Palestina e Jordânia. E abbiamo tre centri, tre parrocchie di Sanxaba. Temos três paróquias, três centros dedicados a Sanxaba. Essa paróquia surgiu em 1964 com a construção dessa igreja. Desde 1986, temos um convento em Belém. E nos anos de 2000, 2003, inauguramos em Amã uma paróquia, todas dedicadas a Sanxaba. Hanno inaugurado uma paróquia dedicada a Sanxaba. Um exemplo à vida do monge libanês que reúne ainda hoje milhares de devotos. Ele vivia como eremita, não para fugir do mundo, como esse modo de viver poderia sugerir, mas para se unir a Deus, sem se isolar da realidade, por amor a Ele e ao mundo inteiro. Quello per l'amore a Dio e anche al mondo.